it out. Monster, the sound of my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I wanted the fame, but not the cover of Newsweek. Oh well, guess beggars can't be choosy. Wanted to receive attention from my music. Wanted to be left alone in public, excuse me. But wanting my cake and eat it too. And wanting it both ways, fame made me a balloon. Cause my ego inflated when I flew sleep. It was confusing, cause all I wanted to do is be the Bruce Lee of loosely abused ink. Use it as a tool when I blew steam. Woo! Hit the lottery, ooh wee. But with what I gave up to get, it was bittersweet. It was like winning a used me. I'm running cause I think I'm getting so huge, I need a shrink. I'm beginning. Disciplina de Educação Física. Visto isto, vamos vos apresentar um plano de treino de 3 dias. Agora que está a chegar o verão, deve estar em forma. I need a shrink, I'm beginning to lose sleep. One sheep, two sheep, going cuckoo and kooky is cool key. But I'm actually weirder than you think, cause I'm friends with the monster, the son of my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. Well, that's not fair. Para começar com os halteres, a altura das orelhas, vai esticar os braços e unir os halteres em cima. Volta à posição inicial e assim sucessivamente. Esqueci-me de ligar a mão. Não! O Marcelo vai fazer uma flexão de quadril suspenso numa barra fixa. Vai se pendurar com as mãos e vai erguer as pernas. Sempre juntas. Trabalhando em cima, abdominal. Ele vai realizar a ponte para os glúteos, só que para tornar mais difícil vai fazer com uma só perna. Ela eleva os glúteos. Volta a descer. Agora vai trocar de perna. Com os braços afastados. Com o corpo reto e apoiado nos calcanhares, o Belmiro vai levantar o corpo, tocando com o peito na barra. O exercício chama-se rosca de spider com halteres. Com os braços esticados, levanta os antebraços deixando o cotovelo fixo e desce-os. O Patrick vai fazer elevações com as mãos em supinação, passando o queixo para lá da barra. Olha, acabou. Now I ain't much of a poet, but I know somebody once told me to seize the moment and don't squander it. Cause you never know when it all could be over tomorrow, so I keep coming. A Kátia vai fazer uma flexão com apoio. Show, drogado! O Marcelo vai executar um exercício que se chama rosca num banco inclinado. Isto é, ele não tem um banco inclinado, então o Miro vai fazer de suporte. Peguem nos halteres. E com os cotovelos perpendiculares ao chão, vai elevar um halter cada vez. A excelentíssima Dona Tânia vai realizar a flexão lateral do tronco com o halter. Ela coloca-se bem com o halter, vai inclinar o corpo para o lado até o halter e voltar a subir. Este exercício trabalha os abdominais laterais. O meu colega Belmiro coloca-se de pé, com os braços estendidos, encolhe os ombros. Desta forma, trabalha o trapézio. Alterna a mão, sobe e desce o braço. Sobe e desce. Ao de cima.
fazer um agachamento só com uma perna, mais conhecido como pistola, em que trabalha os quadríceps e os glúteos. When it all could be over tomorrow, so I keep conjuring. Sometimes I wonder where these thoughts spawn from. Yeah, confident, do you want? Just the one, do you loosen your mind the way it wants? I think you've been wandering off down yonder and stumbled on to Japan Quadrant. Cause I need an interventionist to intervene. A parte de Santa Cruz. Para vos apresentar uma série de exercícios combinados. Ou seja, vamos fazer dois músculos por exercício. Começa com os halteres levantados em cima do peito e vai descendo. De seguida, sobe e volta à posição inicial. Agora, baixa os halteres até tocar no peito e volta acima e assim sucessivamente. Em primeiro lugar, arranja um suporte ou pede ajuda a um colega. Com os pés alinhados com os ombros, dobras os joelhos, permitindo que o corpo caia para trás e que estes batam quase no chão. Quando sobes para cima, colocas-te em bico de pés, trabalhando os gêmeos, e assim sucessivamente, invertendo o movimento. A Tânia vai colocar-se em posição de avião, com os dois halteres nas mãos, bloqueando os cotovelos, vai fletir os halteres à testa, voltar a esticar, assim sucessivamente. Ao ter a perna nova, está a trabalhar também os glúteos. Com as costas completamente retas e os braços semifletidos, eleva-os até os halteres ficarem completamente alinhados com os ombros e desce. Com a palma das mãos voltadas para trás, eleva. Desta forma, trabalha o dorsal. Com as costas direitas e os braços esticados, pega no halter. Levanta o halter com os braços esticados, trabalhando os ombros. Agora desce os antebraços até atrás da cabeça. Sobe os antebraços e desce os braços. E assim sucessivamente. A Patrick está deitada no chão, vai esticar a perna, fazer um abdominal normal, descer, elevar os glúteos, descer e assim sucessivamente, alternando a perna. E chega-te. Save me from myself and all this conflict, cause the very thing everything that I love killing me and I can't conquer it. My OCD's talking me in the head, keep knocking. Nobody's home, I'm sleepwalking. I'm just relaying what the voice in my head saying. Don't shoot the messenger, I'm just friends with the monster. Ah! Ah! Fica giro, tipo. Tá. Anda lá. Estamos aqui no ruim tempo para você apresentar para o treino. Para a disciplina e educação física. Mais! Nada, até amanhã! Até amanhã! Nervioso!